Galera, olha isso aqui, ó. Olha o que vai acontecer aqui nessa live aqui do Safadão e Gustavo Lima. Olha isso aqui, velho. Eita! Ó, quando a banda tem que seguir o VS, mano, o VS. Rapaz, o VS, né? É um assunto muito polêmico. Já vai comentando aí o que que você acha de usar o VS ao vivo, né? Nos shows das bandas aí. Você que é músico, você toca com VS? Já comenta aí. Pra quem não conhece, né, cara? O VS, ele é como se fosse, a grosso modo, é como se fosse um playback, né? Onde você vai cantar junto com o playback. Só que no VS, além de tirar a voz, você pode tirar a bateria, tirar a sanfona, deixar só ali a percussão, um teclado, um back vocal, né? Isso aí os caras usam muito pra deixar o show ao vivo um pouco mais cheio, né? Como se estivesse ouvindo um CD, mas ao mesmo tempo ali ao vivo, né? Mas fica um pouco forçado, bicho. Eu já toquei com o VS. É legal, legal, cara. Mas você fica muito limitado, né? Porque você não pode improvisar muito ali. Isso aqui, ó, aconteceu exatamente isso. Tanto o Safadão quanto o Gustavo Lima estavam tendo que seguir o VS, né? Eu acho que eles estão acostumados a improvisar, não sei. Eu sei que eles cantaram mais um refrão que era uma passagem para outra música, né? Que a banda tava seguindo o VS, cara. E aconteceu esta bosta aqui, ó. Ao vivo é meu ovo. Mano, falando em VS, olha isso aqui, ó. Rod Bala postou isso aqui, ó. Falando sobre o VS, bicho. Cara, VS é um assunto muito legal, mano. É muito complicado, ao mesmo tempo, muito bacana de discutir, né? Comenta aí, cara, o que que você acha do VS? Vamos ver aqui, ó. O que que o Rod Bala tem a dizer, ó. Um cara fez essa pergunta aqui, ó. Por que alguns artistas optam em usar VS ao invés de ter músicos completos no palco? Olha o que ele falou, Rod Bala. Rod Bala, pra quem não conhece aí, né? É o batera que tocava com o Safadão. Hoje em dia o cara é empresário, o cara é multimilionário, velho. Olha isso aqui, ó. Por que alguns artistas optam por usar VS ao invés de ter os músicos completos no palco? Eu acho que isso começou depois da pandemia. Até a pandemia, pelo menos no forró, todo mundo tinha banda completa, né? Com metal, percussão, bateria, baixo, guitarra, tudo, back. E aí na pandemia, o negócio foi mudando, foi ficando mais difícil. A galera quis reduzir músico e tal. E aí quando voltou, nem todo mundo voltou. Mas acredito que é questão de tempo. Hoje temos várias bandas aí que estão completas de novo, com metal, com percussão, com tudo. Eu acho que não, ó. Olha o Safadão aí, ó. O Safadão colocou foi VS ao vivo, cara. Eu acho que tá piorando, mano. Então é uma novidade você que tem uma banda completa hoje no palco. Entendeu? O som é diferente, a pancada é diferente. Ah, isso é com certeza. O negócio do ao vivo é diferente, entendeu? Então eu acho que também isso é uma questão de tempo. Já tá todo mundo com banda completa aí, tá todo mundo de volta. É, também, né? Tem essa questão aí. Mas eu acho, cara, que pras bandas, as bandas grandes, bicho, eu acho que deveria ser a banda completa, velho. O VS, ele é bacana pra quando é uma banda que tá começando ali, né? Que quer fazer um show legalzinho, um show ensaiadinho, um show todo, né, cronometrado. Eu acho que as bandas grandes poderiam tocar ao vivo mesmo, cara. Colocar pouca coisa. Porque eles podem pagar, né, velho? Eu acho que isso aí é até uma falta de respeito com o público ali, né? Mas, pensando bem, cara, o público às vezes não tá nem aí, né? Se a banda tá tocando ao vivo ou não. Muitos cantores cantam com playback ao vivo logo, né? Não quer nem saber se tá cantando ao vivo ou não, né, bicho? Mano, falando em VS, tem um vídeo aqui, ó, no YouTube, da Mara Pavaneri, bicho, falando sobre o VS. Isso aqui é o podcast do Nordecast. Ela vai falar aqui um pouco sobre como que ela usa o VS nos shows ao vivo, cara, ó. Pra você ver, né, cara, que o VS virou moda, mano. Todo mundo quer usar o VS porque
facilitou a vida da produção, deu pra cortar um pouco mais ali os músicos, né, bicho? Reduzir um pouco o cachê dos músicos. Vou botar um pouco pra cá. Aí, galera, tem que aparecer aqui a plaquinha aqui, ó. Minha plaquinha de 100 mil. Tem que reduzir um pouco os gastos, né, mano? Porque quando corta um pouco, né, ali os gastos, quer dizer, corta os músicos, né? Lima alguns músicos, vai sobrar mais pro cantor e também, claro, pro produtor. Porque às vezes quem tem essas ideias aí de tirar músico, colocar VS, não é nem o cantor, é a produção que quer, ó, lucrar. Eles são besta, né? Bora ver isso aqui, ó, no podcast do Nordecast. Hoje o meu VS é mais, eu tenho os backs, né, que eu tinha, eu hoje eu não tenho mais, eu coloco os backs e... Ó, oh, essa abertura aí. Júnior Costa, o que que é esse negócio de VS, né? Pra quem não sabe, o que que é VS, Leandro? Ah, mano, aqui daqui a pouco ele vai explicar um pouco mais teórico o que é o VS, velho. Saca isso aqui. Ah, e se você quiser assistir, ó, esse corte aqui, vou deixar aqui na descrição, beleza? Completo, vai lá, linka. Deixa um like lá, deixa eu deixar também aqui, ó. Deixar aqui o meu like aqui, bicho, também, né? Vai ficar legal, mano. Aí, garoto, deixa meu like, né, mano? Vai. Que é esse negócio de VS, né? Pra quem não sabe, o que é VS, Leandro? Cara, VS é uma sigla, né? São as iniciais de Virtual Studio. Virtual Studio. Começou com a intenção era... você somar instrumentos ao palco. Isso. Sem precisar levar o elemento ao palco. Uhum. Ou seja, eu levo um cara para tocar violão, mas no VS, eu na tenho gravação, bateria. Tem mais três violões juntos. Uhum. Então você vê o cara tocando violão e aí você nunca entende por que o seu violão não tem aquela gordura de som. É porque ele está tocando com mais três no VS. Até aí está tudo bem. Só que o VS hoje, ele substituiu outras situações. Por exemplo, a maioria dos instrumentos de percussão tá no VS. O VS hoje também tem muito bumbo de bateria. Hoje não. Dependendo do projeto, sim. Bumbo de bateria. Claro. Mano, tem... bateria, cara. Olha aí. Será que é pra aquela banda de rock, né? Porque às vezes o cara grava no estúdio, mas quando chega ao vivo, né? Não tem aquela pedalada, né, bicho? Será que é isso mesmo? Bora ver aqui. Ó, só mas tem um baterista no palco? Que louco, tá, cara, tem projeto nacional, eu não vou falar quem, né? Mas tem projeto. Sabia. Tem projeto que, meu, tu chega lá, cara, e tipo, o resultado de um som mixado e jogado numa track é muito melhor do que o cara socando o bumbo lá. Entendeu? Hoje o meu VS. Caraca, velho, essa aqui eu não sabia, mano. Muitas bandas grandes, né? Como ele falou aqui, usam até o bumbo do VS no show, cara. Porque o batera não consegue tirar um som de bumbo. Às vezes até consegue, né? Só que a mixagem ao vivo não consegue tirar aquele som, né? Aquela pressão. Ou é culpa do batera também que não tem pegada, né, bicho? Mas, mano, essa aqui foi foda, hein, mano? Pera aí. Mano, que onda, bicho. Tá, cara, tem projeto pressão, nacional, né? Eu não vou falar quem, né? Mas tem projeto. Sabia. Tem projeto que, meu, tu chega lá, cara, e tipo, o resultado de um som mixado e jogado numa track é muito melhor do que o cara socando o bumbo lá. Entendeu? Hoje o meu VS é mais, eu tenho os... Mano, só um instantinho aqui. Eu tô lembrando aqui que quando eu tocava em bandas de forró, tinha algumas bandas que faziam pré-show ou tocavam depois, que os caras, eles estavam com o metal no palco, só que a metaleira tava no VS, cara, ó. Praticamente, os caras estavam tocando ali no palco ali, ó, só fazendo migué, porque a metaleira já tava tudo gravada, já tava tudo no VS. Por isso que ficava aquele somzão, aquele metalzão no palco, era VS, cara. E agora fiquei sabendo também que até o bumbo de algumas bandas nacionais usam VS. Meu Deus. Agora vamos sacar um pouco aqui o que a Mara Pavanelli vai falar sobre o VS, vai. Entendeu? Hoje o meu VS é mais, eu tenho os backs, né, que eu tinha, eu hoje não tenho mais, eu coloco os backs e inícios de músicas e alguma coisa de detalhes de teclado e clique, né? Sim. O resto é a banda mesmo, percussão, entendi. Bateria. Legal, é o VS. E eu boto metal também. Metal. Ó,
Tô falando que é metal também, cara? Filha da mãe. Limou a metaleira. Eu tinha, hoje não tenho mais, coloco os backs e inícios de músicas e alguma coisa de detalhes de teclado. E clique, né? Sim. O resto é a banda mesmo. Percussão, entendi. Bateria. Legal, é o VS. E eu boto metal também. A galera vai... Trompete também no VS? É, eu boto metal, porque não, entendi. Não tem mais. Então a galera que vai no seu show, eles ouvem os backing, vozes que não estão lá. Isso. É isso, gente. Isso é o VS. E montar uma metaleira é muito difícil, né, cara? Porque são três caras que tem que estar bem alinhados. Não é fácil, assim. É. Eles têm um ensaio à parte, né? É. Ah, vocês são de banda, vocês sabem. Eu não gosto, porque tinha muito essa cultura do metal. Eu passei uns anos com metal. Depois que as bandas começaram a tirar, a gente foi... Foi todo mundo se atualizando, né? Aí depois voltou tudo de novo. É o mercado. Atualizando, cara? Isso é uma falta de respeito, velho. Porque um começa a tirar, aí dá lucro. Mano, eu tirei três caras daqui, ó. Três músicos, três pais de família. Eu vou tirar também. Aí vira moda, cara. Sabe o que é isso aí? São os famosos, né? Os artistas famosos começam a tirar. Os artistas pequenos, que ganham pouco também, coitados, vão tirar, cara. É moda, né, cara? É moda. Daqui a pouco vai estar só o cantor lá. Talvez um batera fazendo migué, né? E a guitarra e o baixo. Nem teclado vai ter mais. Vai ser só um 3 mesmo. Aí pega a vanzinha, vamos fazer um show ali. Leva o VS. Agora tem que pagar bem, sabe pra quem? Pagar bem pro notebook, né? Porque ele que vai que vai ser a banda. A banda vai ser o notebook agora, mano. É isso aí. Caraca, velho. Que sensacional. Ah, no mercado ele faz isso. É a dita regra. Mas não tem nada, mas não tem. O povo diz a VS é muito bom, mas não tem outra coisa melhor do que um músico ali... Foda tocando em cima do palco, não é muito bom. É verdade. Eu assim, cara, eu acho que o lance do VS, ai, às vezes, ele é bom muito. É bom como segurança, sabia? Não, é. Mas antigamente? Um antigamente não tinha isso de VS, era na Toro, não tinha clique, não tinha porcaria nenhuma. Mas a gente já viu história de presente. Ah, mas a gente teve os músicos. Mas você sabe que existe o VS, ele existe desde os anos 80, tá? É, né? O que acontece... Mas pra gente aqui no forró foi... Mas vocês não pegaram a época do teclado, do disquete? Ou ah, pegamos, eu peguei. Pode falar isso aí pra vocês. Sim, acho que tinha já. Mas talvez, era que a gente achava que ia ser um VS. É, era... talvez não. Eu tinha o teclado de disquete. Você tinha. O que é um teclado de disquete? Um disquete mesmo, com um bichinho prata no meio, um disquete. Bicho, um quadradinho. Disquete, você gravava tudo. Gravava tudo lá, isso. Tudo pronto. Hoje já tá tudo avançado, que já veio os Yamaha, já veio com as programações. É que era pendrive, se parasse já era, tinha que começar tudo de novo. Hoje não, hoje o cara para no meio da música e arranca de novo. Mas quando eu digo... Mano, esse lance do VS aí me lembrou uma banda que eu tocava, na banda de forró. Forró mais rápido, é tudo papo. Aí o empresário... inventou de colocar VS, né? Todo mundo começou a ensaiar com VS. Aí os caras foram pra uma viagem e deu problema no VS, cara. E agora que a banda tava acostumada a tocar só com VS? Aí eles foram... Mas esse problema aí aconteceu na hora de tocar. Na hora de começar o show, deu pau no VS, cara. E só tinha um backup, que era o próprio notebook lá do tecladista, mano. E agora pra banda tocar ao vivo... Que ninguém sabia tocar sem o VS. Era cheio de metal, sanfona. Até o solo do teclado era no VS. O tecladista fazia só migué, cara. Quem tocava mesmo era o batera, o baixo e a guitarra. O resto era só migué, velho. Aí tá bom. Aí o cara falou, rapaz, o VS quebrou, mano. Vamos ter que tocar mesmo ao vivo. Como é que toca? A banda passou a maior vergonha, cara. Maior vexame. Então é isso aí, mano. Eu queria só ver um pouco sobre o VS, né? O VS que tá dominando o mercado brasileiro. Na verdade, ele tá destruindo o mercado pros músicos, né, bicho? Porque pro artista, pro empresário, pro produtor, tá uma maravilha. Mas pro músico, que é o principal, né, ingrediente que vai fazer acontecer, ó. Já era, mano. E, mano, virou moda.
Qualquer artista que tá começando aí, fala assim, ó, tu toca com VS, tu? O cara, toco. Mano, já era. Dificilmente vai voltar aquele tempo que o show era totalmente ao vivo, né? Pelo menos aqui no Brasil vai ser assim agora, bicho, vai ser o VS. Cada vez mais você vai pra um show, vai ser aquele show enlatado, né? Tudo eletrônico. Você vai ver só a banda assim, ó. Só aquela maquiagem, né? Porque às vezes, você vê uma banda famosa aí, é só maquiagem, mano. Às vezes o cara não tá nem tocando lá. O teclado só fazendo migué. A sanfona também só fazendo miguezinho ali. Tá tudo no VS, cara. Infelizmente é isso aí. Essa é a minha opinião, cara. Eu acho que o VS veio pra piorar um pouco mais pros músicos. Coitado, né? O cara estuda pra caramba pra tocar, pra às vezes só fazer, né? Só imitar ali um instrumento ao vivo. E agora que ele falou aqui também sobre que até o bumbo da bateria, às vezes, os caras colocam no VS. Até o bumbo, cara! O bumbo! Pelo amor de Deus! Falou, galera! Tamo junto! Comenta aí! Não esquece! Deixa um like, beleza? Valeu!